E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre o IGPM. Você vai entender o que é o IGPM e como ele funciona no mercado imobiliário. Quer saber um pouquinho mais sobre este assunto? Não! Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, eu peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui no canal. Inscreva-se aí. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. Bom, pessoal, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Caramba, já tava na hora. Bom, pessoal, atualmente o mercado imobiliário brasileiro ele tem sido valorizado e muitas, mas muitas pessoas têm buscado conhecimento sobre o setor, principalmente aquelas que trabalham na área e desejam ampliar o conhecimento. Mas, como a gente está em um país altamente burocrático, né, chamado Brasil, isso pode acabar não sendo tão simples, principalmente com as constantes variações na economia, né, uma economia muito complicada de se trabalhar. Por essa razão, aprender o que é o IGPM e como esse índice funciona para os imóveis pode ser essencial para trabalhar em imobiliárias e até mesmo como corretor autônomo. Se você tem dúvidas ou já ouviu falar dessa sigla, mas não consegue compreender corretamente o que é seu conceito e qual é a sua real influência sobre o valor de um aluguel ou de uma propriedade, o vídeo de hoje eu trouxe aqui tudo o que você precisa saber sobre o IGPM e a forma com a qual ele funciona no mercado imobiliário. Além, claro, né, da sua importância para o setor. Então, vamos logo aí ver o que é o tal do IGPM. Bom, pessoal, o IGPM ele funciona como indicador essencial para a economia e também para diversos outros setores, como o de imóveis. IGPM significa Índice Geral de Preços do Mercado e costuma ser calculado de forma mensal pela FGV. A cada 30 dias, os resultados são divulgados e o mercado usa esses resultados como base para tomar diversas decisões aí, né? Dentre tantas funcionalidades, o IGPM é um índice de referência para os reajustes de aumento na energia elétrica e também dos contratos de aluguel. O cálculo ele costuma ser realizado considerando diversos fatores e variáveis, que vão desde as matérias-primas agrícolas até os produtos que são consumidos pelo comprador final na cidade grande aí, né? E como que funciona o IGPM? Bom, como eu já disse neste vídeo, o IGPM é responsável por corrigir o valor dos aluguéis e das parcelas, acaso o imóvel tenha sido adquirido. Mas é importante ressaltar, é importante lembrar que todos esses cálculos desses indicadores consideram diversos setores e vêm de uma composição de valores que reúne inúmeras variáveis menores. Com isso, uma unidade diretamente na planta possui a sua correção realizada durante a obra através da aplicação de um índice, e quando o empreendimento é finalizado, o indexador passa a ser aí o IGPM. Beleza, pessoal? E pessoal, já vai inscrevendo-se aqui no canal Contabilidade TV, viu? Aqui a gente fala sobre empreendedorismo, educação financeira, assuntos econômicos, dicas de direito, né, para você conhecer os seus direitos e muito mais. Conheça o canal aí, né? Já estamos aí perto de 150 mil inscritos, né? Então por que que você está esperando aí? Se inscreve no canal. Bom, vamos continuar aqui então, né, falando aí sobre a importância do IGPM para o mercado imobiliário. O IGPM ele possui grande importância na economia do setor imobiliário, porque ele possui índices com relação direta com o setor. Portanto, pessoal, os corretores deverão considerá-lo em seus investimentos. Vale dizer também que os dados que são utilizados nessa situação são utilizados em cálculos para reajuste dos aluguéis para compra e venda de imóveis dentro do país. Nos reajustes anuais de contratos de aluguel, podem ser encontrados o valor dos 12 meses do IGPM, que ficam acumulados e não apenas para as taxas singulares do mês. Para o caso de vendas de propriedade, o valor costuma ser cobrado em parcelas que são relativas às unidades prontas ou após a finalização das construções. Dessa forma, é sempre importante se manter atualizado com as variações de números que ocorrem com frequência. Uma boa dica que eu vou dar para vocês neste vídeo é sempre estar atento com as informações que são divulgadas pela FGV sobre o assunto aí. É importante estar sempre atualizado. A outra é você se inscrever no canal para poder ficar sempre por dentro também, pois qualquer novidade eu vou trazer aqui para vocês. Basicamente, então é isso, pessoal. IGPM aí é um índice que serve principalmente para poder também fazer reajuste de preços aí. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários e até a próxima.
Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. No final deste vídeo, eu vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais. É lá no canal Léo Tira. Do lado direito do vídeo, eu vou deixar um link para você aprender um pouco mais sobre o assunto e no canto inferior o link para você poder inscrever-se. Peço também que conheçam o canal Opinião Sincera. Vocês que estão aí procurando um automóvel, quer economizar dinheiro para poder comprar aquele carro dos sonhos, conheça lá o canal Opinião Sincera. Sincera, tudo sobre automobilismo. Bom, pessoal, muito obrigado por quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.